Ali é o Andigas. Uhum. É bonito, né? Uhum. Acho bonito quando ela sobe assim no céu, sai um atrás da outra. Olha só quantos. Aquilo não é pato, não, amor? Não, aqueles estão voando lá. Aquilo ali é mais o outro. Aqueles três lá. Ah, são pato, ganso. É pato, é ganso. São gansos. Margarida tá linda. Vamos, vou subir, tá? Uhum.